Estamos aqui no Berlândia City. Galerinha das antigas ali, Vida Insana ali, gravando ali, os demais. Berlândia. Paramos aí um tempinho só pra marcar a presença do momento, né? Cheguei aqui e começou a molhar o asfalto, dá pra vocês? Você é doido. Olha o Chuck Norris aí, ó. Opa! Aí, ó. Qual é o seu nome, Chuck Norris? Gustavo. É o Gustavo, ó. Aí, pera lá. Não, Chuck Norris. Fala o nome de vocês aí. Não, gente. Tá com a relação. Hudson. Aí, do Tudo Berlândia. E aí, que só fazendo as gravações? Família, vim mais uma vez, não tem hora nem lugar, só chamar que nós fora. Não vou mentir não, que ela apanhou da mulher pra estar aqui. Tem jeito, tal do Henrique apanha, que não adianta, eu e ele aqui, ó. A minha tá brava, ainda mais que ela chegou agora de viagem e eu... A gente cruzou, ficou uma semana viajando, na hora que ela tava chegando eu nem vi ela não, agora eu vou viajar. Eu só quero viajar, meu velho. A vida é essa. Esse grupo, esses carros, apanhar da mulher e levar a gaia. Certeza. Aí, ó. O Bocão gravando pro dele, eu gravando pro meu. Tudo misturado aí. Aqui, ó. Aí sim, adesivão aí, ó. Colar um na patinete. Colar um na patinete. É, o Gustavinho agora eles ganhou um carro pra rodar, hein? Tá ligado? Vai começar os projetos. Agora vai ter que colar 2 centímetros. Começa dos pititinhos, meu velho. Vai ficar massinho. Tá não? Ó, o companheiro tá dando grau no para-brisa lá pra rochar o carro. É o quê? Companheira, tá dando grau no carro pra rochar o carro. Menino, não, não, não. O Gustavo começou a ventar aí, a mala. Vou até fazer pensa, tá aqui já há 10 vezes. Mas não sabe também dele, não. Você viu? É. Como uma mulher e acabou com a vida dele. É a meinha do homem? Deixa eu ver como é que tá a meia do homem. Aí. É isso aí então, galerinha. Bora botar pegada. Cortou minha liga, hein? Só a sua, meu bem. Hã? Só a sua? Nesse asfalto tão sujo ainda, tá andando devagarzinho pra ver se essa chuva passa rápido. Escutei as rodas, cara. Pois é, meu.
seta, ou... É, não. O garoto faz parte, né, meu velho, da rodagem, isso aí, dá o grau. Chove, você dá o grau de novo, chove. Você dá mais um grau. Mas eu tava numa felicidade que eu tava na massinha, velho. É verdade. O chão tava brilhando, era no rato toda hora, gente. Olha aí esse FH que vai passar aí. Brilhando. Ah. Acabou com a minha alegria. Ah, é. Já a noite inteira. Vai estar no tanque aqui. Olha nós trota aí, ó. Aí, ó. Observa nós aí. Dá meia sola aqui, né, meu velho? É. Acabar de chegar, pelo menos, pra dar uma desfilada ali. Aí, lá vai nós aqui. Usando a lei da gravidade dos postos. Até se chamar a nossa atenção. Ah, pelo menos uma meia solazinha, só pra... Pra andar no grau. Tapa nas rodeiras de trás aqui na lameira. O carro tava limpinho, mano. Tá bem. Aí, ficou no grau a meia sola, né, Gustavinho? Agora vai, meu velho. Você é doido, tava triste, viu? Não, todo jeito eu tô triste, mas agora ainda passa. Não é fácil não, essa vida de boy nosso. Aí. Tá tudo sujo o caminhão. Mas deu só uma meia solinha. Dá pra disfarçar, que fala, né? Eu acho que é massa. Só pra vocês terem noção, a sujeira. Vou chegar perto pra vocês verem. Aí. Aqui o baú. Não tem condição um trem desse não. Aí. O caminhão tava até brilhando quando saiu. Olha isso aí. Mas tá valendo. Vai que nós consegue lavar ali no Rondonópolis, ficar no grau, que nós vai descarregar só amanhã mesmo, não vai dar tempo de descarregar hoje. É, rapaziadinha. Fala pra vocês que a gente pede mais ou menos uma hora e meia, duas horas de prazo pra dar uma meia sola no carro. Vocês não acreditam, não. A gente dá, fica os gatos, depois já vem com o pano úmido, um seco. Vai limpando direitinho pra ficar no grau. Pra frente, graças a Deus, parece que não tá, vai ter chuva. Tamo aí 300 e poucos km aí de Rondonópolis. Só pra vocês verem como é que tá ficando a bonequinha. Jeitinho que o pai gosta. Vamos desfilar aí no meio da galera do rodotrem aí no Mato Grosso. Aí. Aí sim, agora o papai tá feliz de novo. Agora eu vou botar massinho, devagarzinho, só desfilando. Se liga. Não é aquele grau que a gente gosta, mas passa, né? Fazer o quê? Graças a Deus, tá precisando chover. Vai querendo, da Muriçoca. O chechudo lá vai estralando, meu velho. Tá parecendo a patinete. No grau, meu velho. Dá trabalho. E outro trabalho que dá também é o cara abastecendo, a gente usando a água e a gente enchendo o saco. Aí você tem que falar com eles, não? Então para de abastecer. Ué. Oxi. Tem que ver que nós é jovem. Tem que andar no grau. É que você tá vindo? O gerente do posto tá enchendo o saco que nós tá lavando o carro, nós queria sair de ré pra não entrar na água. Eles tem que ver que nós é jovem. Ele falou assim, pra que você vai pra frente? A frente é baixa. A frente é baixa, mas é porque tá cheio de poça d'água ali. Ai, papai. E aí, a bonequinha do papai. No grau. Se liga. Acho que vai ter uma novidade aí no próximo vídeo, hein? Vamos ver. Vou finalizar ele antes de chegar em Rondonópolis, que acho que vai ter uma novidade lá em Rondonópolis aí com um amigo nosso aí, o Wesley Cardoso. Toda hora eu falo Wesley Castro. É tudo igual, é com C, sobrenome. Bora lá então tomar um banhozinho, né, meu velho? Que o caminhão não é de prático não, mas nós é. Tá precisando de um banhozinho e comer alguma coisinha pra botar que prolonga. É o que liga. Ah, rapaziada, banhozinho tomado, né?
Agora eu vou continuar botando pegada. Tem que ficar. Por isso que eu falei pro cara que o caminhão não ia pra frente, só pra trás, porque pra trás não tinha água. Aqui tem que ficar desviando dela. Sabe quando você vai tomar banho? Você fala assim, será que eu tô lembrando de tudo? Não, peguei tudo. Esqueci da cueca. Meu Deus. Olha lá ela. Aí por que eu não saí pra frente? Tá cheio de água. Eu comprei a pretita. Um lanchezinho, né? De café da manhã. Dois detergentes, que não acabou com detergente só nessa lavada. Duas cocazinhas. E o couro vai comer, desfilar agora, né? Olha aí. Ainda bem que essa cor da... Essa cor da lacraia é o tipo sujo. Então ela suja, ela não destaca tanto. Se fosse um caminhão branco, preto, ficava tudo marronzado. Igual eu cheguei perto no vídeo ali pra vocês verem ali no baú. O baú tá tudo sujo, né? Mas de longe assim você não vê ela pra vocês verem. Parece que o carro tá no grau. Falou, galerinha. Boa tarde, prolonga aí. Vou filmando pra vocês aí. Decorrer, vou filmar a serra, descendo a serra. Vamos ver de qual vai ser aí a procedência dos vídeos. Rapaziada, estamos aqui no posto fiscal. Divisa do Goiás com Mato Grosso, carimbando as bichinhas. A praia tá aí, estralando olhares. Bora botar pegada. When there's nothing funny here. Sick intuition that they taught us so we won't freak out. We hide our figures doing anything to shut them out. We smile away to ease the tension so it don't go south. But there's nothing funny now.